E aí, galera? Hoje eu vou trazer para vocês o relógio Seiko Prospex. Aqui é a caixa dele, não tá aparecendo muito aí na câmera, né? Porque ele é bem grande. Mas é bem básica a caixa, só tem escrito Seiko e é com tipo um couro sintético aqui. Essa caixa é a mesma que vem na linha PAD, tá? É a mesma caixa, só que no caso aqui é Prospex. Se fosse um PAD, já tá aqui. Vem com essa espuminha aqui. A fitinha dele de identificação lá na loja, né, e tal. Seiko Prospex. Vem com essa espuminha aqui para não arranhar o vidro. Aqui tá o relógio. É um relógio automático, como dá para ver aí no vídeo. Como dá pra ver aí no vídeo, automático, calendário duplo, resistente, a prova d'água 200 metros, catraca unidirecional. Catraca unidirecional. A caixa dele é toda em aço, é bem espesso, ó, o relógio é bem espesso. Tem esses detalhes aqui, com essa placa de aço aqui, que eu acho que fica muito legal. Tem esses parafusos aqui, que são Allen. Deve ser dois, três, não sei informar se esses parafusos seriam enfeites ou eles são funcionais. Não mexi, também não pretendo mexer para saber. Mas, olhando assim superficialmente, parece que esses parafusos são para fixar essa placa aqui, ó. Calma aí, deixa eu melhorar o foco aqui, que tá toda hora perdendo. Calma aí. Acho que vai melhorar agora. Para fixar essa placa na caixa. Pode ver, ó, que a tonalidade é diferente da caixa para a placa. A placa é tipo um aço escovado. O fundo dele rosqueado em aço, vem os detalhes aqui, ó. Resistência 200 metros, Seiko, falando que é em aço, símbolo da Prospex. Não, na verdade, esse aqui é o logo tipo, né? Esse aqui é o símbolo, a onda, fazendo referência ao mar. A pulseira dele é em borracha, bem robusta. A pulseira, sendo que essa pulseira não é original dele, é uma similar, né? Vamos botar assim, não é falsificada, ela é similar, ela é fabricada por alguém autorizado e é feito, não vem na Seiko, né? Porque a dele mesmo arrebentou. A diferença dessa para a original é que a original aqui nessa parte, tá vendo que tem um baixo relevo aqui, ó. Nessa parte vem esse símbolo aqui, ó, estampado na pulseira. E a fivela é bem mais robusta e vem escrito Seiko aqui dentro. Essa não. Vem só esse logo aqui da marca. E falando que é em aço. Mas é a mesma medida, a aparência é a mesma e tal. Tem esse mesmo detalhe aqui, ó. Sanfona, você pode ver que ele estica. Isso aqui é para ela acompanhar as variações de pressão que acontece no fundo do mar, né? Quando o mergulhador está embaixo d'água.
O relógio vai estar por cima da roupa de mergulho já. Aí com a pressão lá no fundo, o corpo, né, humano tende a se sofrer a pressão do mar, pode inchar e tal. Aí essa pulseira aqui, ela acompanha, ó. Você pode ver que ela estica bem, graças a esse sisteminha aqui de sanfona nos dois lados. Ó, e do lado estica bastante. É uma pulseira bem confortável. Bem confortável mesmo. Essa parte amarela aqui da coroa, se alguns lugares falam que é para medir a velocidade de mergulho, outros falam que é para medir o oxigênio. A que você mais encontra é para o que o mergulhador tem uma referência de quanto de oxigênio ele tem ainda e tal. É a mais comum que você acha aí na internet. Aí essa coroa é colocada na posição para fazer a contagem, né? É uma medição assim, um pouco grosseira, porque o mergulhador vai estar com diversos dispositivos lá de auxílio, né? Inclusive o manômetro, mas essa aqui, como eu disse, são suposições e tal. Da internet você acha aí os tutoriais, alguns vídeos dos caras explicando o que seria isso aí. Mais ou menos seria assim. Aqui é de 0 a 15 minutos. O mergulhador conseguiria medir a velocidade com que ele está subindo em relação ao que ele tem de oxigênio. Vamos botar assim. Aí ele bota para a contagem ser no ponteiro de minutos. Você pode ver que ele é amarelo da mesma forma que esse aqui. Então, né, vamos supor aqui ele ainda é 15 minutos. 15 minutos. Lembrando em consideração que ele está subindo, né? Ele tem que fazer pausadamente para não sofrer a doença da descompressão. Aí ele vai botar aqui a 15. Aí, quando ele olhar de novo, já se passaram 5 minutos, né? Essa aqui é uma suposição, né? Finge que a coroa está aqui na altura das 12 horas. Aí se passaram 5 minutos. Aí ele continua subindo. Aí daqui 10 minutos. Aí aqui 15 minutos. E assim por diante. Na maioria dos relógios de mergulho, vem isso aqui. Tem uns outros aí que tem, mas é mais a critério de enfeite, porque não vai chegar à profundidade que esse aqui chega. Essa aí foi assim bem superficial mesmo. Eu prefiro não ter que comentar muito sobre essa parte aqui, né? Porque eu não sou mergulhador e não saberia dizer se essa função aqui é real, mas em todos os lugares que eu vi, eles estão falando, explicando que seria mais ou menos para isso aqui, né? Ou para velocidade de subida ou de descida. A coroa dele aqui, a catraca. Aqui a catraca, essa aqui é a coroa dele. Ela é rosqueada, ó. Você tem que soltar. Ó, você vai desrosqueando no sentido anti-horário. Ó, você sente que ele tem uma molinha aqui que empurra essa coroa aqui para fora. E você sabe que está no ponto de ajuste. Para você, isso aqui é básico em todos os relógios aí de ponteiro. Acredito que seja assim. Pelo menos em todos que eu tenho e os que eu já mexi é assim. Você
Tem dois estágios ele. Primeiro estágio é a data. Aqui, como é um calendário duplo, no sentido horário é o dia da semana, anti-horário é a data. Sentido horário, viu? É o dia da semana. Ele tá, se eu não me engano, ele tem três ou quatro idiomas aqui. Ó, sexta-feira. Aí vem esse vi. Aqui, sábado, né? Para um dia da semana, parece que ele tem três idiomas especificados nele. Ó, domingo, segunda. Ó, viu? Vamos começar da segunda. É para esse Monday, esse long aqui. Aí, ó, terça-feira aparece. Parece que são três idiomas, o português, inglês e esse outro ali que eu não sei dizer qual é o idioma. Aqui já está aparecendo em inglês, quarta-feira. Ó, aparece esse outro, terça-feira, sexta-feira. Sábado. Domingo. No sentido anti-horário, você vai acertar a data. Viu só? Você vai mexendo na data dele. Feito o ajuste, o segundo estágio, receberam o ponteiro de segundo par, é a hora. Feito todos os ajustes, empurra a coroa para dentro. Ela ainda está solta aqui, do jeito que está aqui, esse relógio ainda pode entrar água. Lembra sempre de rosquear a coroa. Ah, como que eu vou fazer isso? Você só. Ela tem uma molinha aqui, ó, que empurra a coroa para fora de novo. Você empurra ela para dentro e rosqueia no sentido horário. Ó, já aprendeu. Não precisa usar chave, alicate, chave de boca, nada disso. Você vai só na mão mesmo, vai roscando. Quando encostou, você sentir que encostou, você só dá mais um grauzinho. Ó, ó, encostou. Pronto. Já está vedado. E aqui você consegue tirar na mão, tranquilo, e não vai entrar água no seu relógio. Seria uma pena entrar água num relógio desse aqui, a máquina que é, Seiko, Japão. Infelizmente ia ser um crime. Rosqueado, ó. Preso, acabou, o relógio está vedado. A caixa aqui dele é de 22 milímetros, né, o encaixe da pulseira. Assim, por ser um relógio todo em aço, ele é um pouco pesado. Assim, mas dentro dos padrões para um relógio desse em aço, nada que vai te incomodar ou nada. O peso dele é o normal. Os indicadores da hora e os ponteiros de hora e segundo são fluorescentes, bem fluorescente por sinal. Essa bolinha aqui também é. A catraca aqui não é fluorescente, isso é pintado de branco aqui. Você até que você consegue ver relativamente fácil no escuro essa catraca aqui. Relógio espesso, ó. O tamanho dele é grande, grande, mas não assim exagerado. Ele é grande. Padrão. Um relógio aí
Deixa eu ver se eu consigo aqui uma régua para dar uma noção para vocês. Aqui, ó. Quatro centímetros e meio de caixa ele tem. 4,5 centímetros. Aqui é cristal de safira. O vidro fica bem protegido, ó, a coroa dele é um pouco ressaltada, dificilmente vai arranhar aqui, a não ser que você bata e tal. Aqui o encaixe da pulseira, ele tem vazado. Isso aqui dá uma segurança maior para a pulseira, né? É, o pino, ele entra 100% aqui na caixa, ó, você pode ver a outra ponta do pino aqui, ó. Isso dá uma dificuldade a mais para poder soltar a pulseira. Essa fivela aqui, mais pra frente eu vou trocar. Eu acho ela muito franguinha, muito fininha para tipo da pulseira, né? Eu tenho umas lá de que vem na pulseira de um aqualande que eu tive. Vou botar aqui. Essa fivela eu não vou trocar porque ela é bem confortável. Você pode ver que por baixo ela é inteiriça. Ter esses furinhos aqui para poder respirar o pulso, né? A pele, ventilar melhor. Vou deixar ela bem confortável. É, não tem muito o que falar do relógio, ele é um bem simples, é mais ver a hora mesmo. É bem bonito mesmo esse relógio. Eu gostei muito dele. Essa parte aqui parece é alumínio, alumínio. É pintado, né? Anodizado não. Pensei que fosse anodizado. Isso aqui parece ser pintado. A coroa dele aqui, a catraca dele. Relógio automático, aí já falei. Aí aqui embaixo não dá para ver, mas tem o símbolo da Prospex, que é um X. Aí tá dizendo que é automático, mergulho, deu 200 metros de profundidade. Aqui eu já mostrei, né? Vem só os detalhes, informações técnicas, o calibre dele aqui embaixo, o símbolo. O do PAD, no caso, é um mergulhadorzinho dentro de um. Escureceu pra caramba. É um mergulhador dentro de um globo, né? Já mostrei ali na caixa que tá ali. Depois de só dar uma voltar um pouquinho no vídeo aí, vocês vão ver a imagem do símbolo da PAD. Eu acho que eu já falei tudo, né? Beleza, galera? Então esse aí foi o review do relógio Seiko Prospex automático. Beleza? Quem gostou, dá um like aí. Valeu.